extrato de carga marcado. Campo de MSA localizado. Já vai sair fora, mano. De alto calibre. Como é que eu vou aí, mano? Entra aí. Entra aí que eu vou aí. Até que eu vou ir buscar vocês. Entra aí que eu vou ir buscar vocês.
Aguenta aí que eu vou aí te buscar, mano. Deixa esses merda pra lá, tu vai se juntar com esses merda? Vou pegar o carro aqui e vou ir até vocês, mano. Deixa eles ir embora. Eu vou explodir a porra. Legal. Sim. Foi embora no trem. Tá lá no trem. Veículo aqui. Viu? Passou os play aqui agora, viu? Não atira não, mano. Vamos lá salvar outro colega lá. Vem por aqui. Me acompanha aqui.
É equipe, você foi pra lá sozinho, porra? Por que você foi sozinho? Você não falou, porra. É boot. Queria pegar o carro. Você tá muito nervosinho. Tem que ficar mais calmo, cara. É boot ou é play? É play, né? Onde eu marquei aí, ó? Ah, que porra. Pouco dinheiro, não deu pra fazer contrato nenhum, bem dizer. Não dá nem pra comprar uma extração, se precisar. Ativante aprimorado aqui. Aguenta que eu vou aí. Tá sozinho? Tá sozinho? Ele tá camperando na extração ou hoje, ó. Se for argentino, esquece, filho. Vai te levantar. Não, vou ali puxar a extração pro colega aí pra poder ficar feliz. Vou ir te buscar. Relaxa aí, não gosto de abandonar ninguém no meio do caminho não. Eu não levantar ele, mas não quer que levante. Não, ali na extração, vou puxar ali, ó. Tem
suprimentos aqui. Indo pra lá. Porra, porra da caixa no meio da rua. Ele não vai te levantar, acho que é. Ô Felipinho, ele não vai te levantar, mano. Se tiver um pouquinho de paciência, eu vou aí. Caralho, não tem nada, mano, na caixa? Que caixa, filha da puta, rapaz? Vai sair, mano? Uma extração aqui pra você. Uma sozinha é foda. Já tem play aqui, ó. Problema é... puxa aí pra poder contar só 5 segundos. Valeu. Eles saíram daí, mano? Preciso de algo. Ah,